trajeto aqui, ó. Viro à esquerda. Lá na frente eu viro na direita. Depois na esquerda. On the cover of Coleman Flamin. Dark Wave. Giving up your money? Thank you.
certeza. Acha muito o jogo comparado com os carros, velho. Que bizarro. Olha isso aí. Oh.
and raise them up.